Quarto e último assunto, mais 3 frases para você. Pegue o seu celular e se grave falando. Vamos lá. O nosso quarto tópico é super interessante. Nós vamos falar aqui sobre a conexão das palavras. Veja só, quando eu estou conversando com você agora, por exemplo, né, quando eu estou conversando em português com você, a gente conecta, eu conecto os sons, eu conecto as palavras o tempo todo. E a gente faz isso de uma forma bastante natural, não é verdade? Eu não consigo falar português picando as palavras. Imagine se eu falo com você dessa forma que estou falando agora. Não fica super artificial? Fica super estranho. A gente sabe que nós não falamos dessa forma. Nós conectamos os sons, conectamos as palavras. Da mesma forma, a gente precisa fazer isso no inglês. Então, nós não podemos falar o inglês palavra por palavra separadamente, porque fica super artificial, soa artificial. A gente precisa conectar os sons. Então isso vai fazer você falar melhor, você falar de forma mais fluente, de forma mais natural, conectando os sons. Vamos ver alguns exemplos aqui. Vamos dar uma olhada nessa frase aqui. Essa frase dita palavra por palavra seria: I live in a big apartment. Só que essa frase não pode ser dita dessa forma. Isso está super artificial. Então, se eu digo essa frase de forma natural, de forma conectada, eu vou ligar algumas palavras aqui necessariamente. Então, essa conexão vai acontecer principalmente em 2 casos. No caso em que nós temos uma palavra terminada num som e a outra que começa no mesmo som, a gente vai ver algum caso aqui, a gente vai ver alguns casos mais para frente. E no caso em que nós temos uma palavra, numa frase, nós temos uma palavra que termina com som de consoante, e a outra que termina começa com som de vogal. Então a gente vai conectar esse som de consoante ao som da vogal. Então aqui a gente tem alguns exemplos. Bom, a frase dita na forma conectada ficaria: I live in a big apartment. Então a gente vai conectar o som do live ao som do in. O último som é de V em live. Live in, live in. Nós vamos conectar o som do N ao som do A. In, a, in a. Live in a. Live in a. I live in a. Nós vamos conectar o som do G em big ao som do A em apartment. Big apartment. Big apartment. Big apartment. Então a frase ficaria: I live in a big apartment. I live in a big apartment. Percebe que a gente conecta, soa bem melhor, não é verdade? I live in a big apartment. Vamos lá, repita essa frase de forma conectada. I live in a big apartment. I live in a big apartment. Vamos mais um exemplo aqui. De forma separada ficaria: It's raining, but I don't have an umbrella. A gente sabe que a gente não pode falar dessa forma, fica super estranho, super artificial. Então essa frase conectada ficaria dessa forma, com essas conexões. Então eu diria: It's raining, but I don't have an umbrella. But I, ou but I, ok? But I don't have an umbrella.
an umbrella. But I don't have an umbrella. Have an umbrella. It's raining, but I don't have an umbrella. It's raining, but I don't have an umbrella. Diga essa frase de forma conectada. Vamos lá. It's raining, but I don't have an umbrella. Agora vamos ver, vamos estudar então essas frases que você gravou no começo desse quarto tópico, desse quarto assunto aqui. Vamos lá. Bom, essa foi a primeira frase que nós tínhamos então. Como ficaria essa frase dita de forma conectada? Quais são os casos ali onde eu, com mais facilidade, conectaria os sons? A frase ficaria dessa forma. No começo nós temos and, when, we, do. Então nós vamos conectar essas palavras e ficaria and, when, ou então and, when. Esse D ele pode ser pronunciado ou não. And, when. Aqui eu optei por não pronunciar o D. And when we. Então o som do N vai conectar com o som do W. When we. And when we do. One of. Então, o som do N em one vai conectar com o som do O em of. One of. And when we do, one of the things that can happen is that we sacrifice conversation for mere connection. Aqui nós temos happen seguido de is. Poderíamos perfeitamente conectar essas duas palavras, né? Happiness. Som de N com som do I, happiness. Só que aqui, nesse próximo vídeo que a gente vai ver, a Sherry ela não conecta, porque ela faz uma pausa intencional depois de happen. Então a gente vai ver que ela não conecta, só porque ela faz uma pausa intencional, ok? Então vamos ver agora, vamos assistir a esse vídeo com a Sherry dizendo essa frase e vamos ver como ela conecta essas palavras, como ela conecta esses sons, ok? Vamos lá. And when we do, one of the things that can happen is that we sacrifice conversation for mere connection. And when we do, one of the things that can happen is that we sacrifice conversation for mere connection. And when we do, one of the things that can happen is that we sacrifice conversation for mere connection. Então é isso, eu espero que você tenha conseguido perceber na fala da Sherry a conexão dessas palavras e espero que você tenha conseguido perceber também na frase que você gravou, né, na sua frase, se você está ou não conectando as palavras de forma apropriada. Segundo exemplo, vamos lá. Essa é uma frase do Brandon. Como ficaria essa frase dita de forma conectada? Onde conectaríamos as palavras com mais facilidade aqui? Quais são os casos? Então ficaria dessa forma aqui, dizendo de forma conectada. Então nós vamos ligar o som do when, a primeira palavra, ao you. When you. Nós vamos conectar o U com wake. Veja que interessante. You termina com som de U. Wake começa com esse mesmo som. Então, you wake. When you wake. Wake nós vamos conectar com up. Último som de K, próximo som vogal. Wake up. Up, nós vamos conectar com in. P com I, up com in, up in. When you wake up in. When you wake up in the morning, close your. Conectamos close, último som Z, com your. Close your. Your, conectamos com eyes. Som de R com som de E. Your eyes. Close your eyes. Think about. Som de K com som de A. Think about. When you wake up in the morning, close your eyes. Think about the dream. The aspiration, the thing that you're really after in life, and just visualize it.
Então, visualize, vamos conectar com it. O último som de visualize é Z, visualize. Conectamos com o som de vogal I. Visualize it, visualize it. Várias conexões interessantes aqui, né? Então, essa frase, dita dessa forma, soa bastante natural. Então, vamos ver isso acontecendo com o Brandon. Vamos lá. When you wake up in the morning, close your eyes, think about the dream, the aspiration, the thing that you're really after in life, and just visualize it. When you wake up in the morning, close your eyes, think about the dream, the aspiration, the thing that you're really after in life, and just visualize it. When you wake up in the morning, close your eyes, think about the dream, the aspiration, the thing that you're really after in life, and just visualize it. E agora o último exemplo, a última frase. I believe in my ability to figure this out. Dita de forma conectada, essa frase vai ficar I believe in my ability to figure this out. Então nós vamos conectar believe com in. Believe in. Believe in. Nós vamos conectar this com out. This out. This out. Believe in this out. I believe in my ability to figure this out. Isso é o que o Brandon diz nesse próximo vídeo. Vamos lá. I believe in my ability to figure this out, and I believe in my ability to figure this out, and I believe in my ability to figure this out, and I Ok, então com isso a gente fecha os nossos 4 tópicos sobre como falar de forma mais natural, como falar melhor, como soar melhor em inglês. A gente viu que a gente não vai pronunciar o E quando ele aparece no final das palavras, quase nunca, pouquíssimas exceções. A gente viu que quando nós temos ED no final da palavra, geralmente nós não vamos pronunciar o E também, então a gente vai conectar o último som ao som do D. Nós vimos que a gente não deve colocar o som do I em palavras onde esse som não existe, palavras que geralmente terminam com consoante, existe uma tendência de colocar um som de vogal e geralmente o som de I no final dessas palavras. Nós não vamos conectar, nós não vamos colocar esse som, porque ele não existe. E a gente viu que a gente precisa conectar as palavras, conectar os sons para que a gente fale de forma mais fluente, fale de forma mais conectada, de forma mais natural, certo? Porque dividir palavra por palavra soa bastante artificial. Só para a gente fechar então, vamos pegar alguns exemplos aqui de frases que nós já vimos e vamos analisar todos esses 4 tópicos, todos esses 4 assuntos, ok? Primeira frase. Let's talk about you finally getting some more sleep. Então a gente sabe, olha, começando ali, a gente sabe que a gente vai conectar o talk com o about, não é verdade? Talk about, talk about. A gente não vai colocar um som do I depois do talk. Então não pode ser talk, e sim talk. Talk about. A gente vai conectar about com you, não é verdade? Talk about you, talk about you, talk about you. A gente não vai colocar um som de I depois do about. Então não pode ser about e sim about. Let's talk about. Let's talk about you finally getting some more. Some more. Então a gente não vai falar o E depois do some. A gente não vai falar o E depois do more, porque esse som não existe, ok? E a gente vai conectar o som de some, que termina com M, com more, que começa com M, o som de M. Então, some more, some more. Soa como uma palavra só. Some more, sleep. Sleep, a gente não vai colocar o som do I depois de sleep, porque esse som depois dessa palavra não existe. Let's talk about you finally getting some more sleep. Próximo exemplo. If you can do that, more often you'll be fired up and you'll stay back on track.
Então, começando, a gente vai conectar o if com you, if you, e não colocar o som do i depois do if. A gente ouve muito esse if sendo pronunciado if. Não, ok? If you can do that, sem som de i depois, não é that, e sim that. More often, a gente não vai falar o som do e em more, e a gente vai conectar more com often. More often. Então, o som do R em more conecta com o som de O em often. More often. A gente vai conectar o som do N de often com o som do U. More often you. More often you. More often you. More often you'll be fired. Então, terminação de ED. Não vamos pronunciar o E. Fired. E a gente vai juntar o fired com up. Fired up. E a gente vai juntar também o up com o and. Fired up and you. Fired up and you. You'll stay back on. Então a gente junta o som de k em back com o som de o, som da letra O em on. Back on. Em back não tem som de i depois, não pode ser back on, track. Track não tem som de i depois, ok? Não pode ser track e sim track. E agora o nosso último exemplo. If your heart is disengaged, it's difficult to stay disciplined. Vamos lá. If, vamos conectar com if your. Depois do if não tem nenhum som de i, então não pode ser if, não, ok? If your heart is, conecta heart com is. Heart is disengaged. Então a gente não vai falar o e depois do disengaged. A gente vai conectar o som do G ao som do D. E se a gente conectar disengaged e a palavra it's, se a gente quiser conectar, a gente pode conectar o som do D ao som do it's, né? Então a gente fica disengaged it's. If your heart is disengaged, it's difficult to. Difficult termina com som de T. To começa com som de T. Difficult to. Stay disciplined. Então a gente não vai falar o E em disciplined. A gente vai conectar o som do D, o som do N, ao som do D. Disciplined. If your heart is disengaged, it's difficult to stay disciplined. Pessoal, chegamos ao fim aqui da nossa palestra. Foi um grande prazer compartilhar esses momentos, né? Compartilhar essas observações, esses estudos com vocês aqui no Seminário Nacional do Inglês. E eu espero que vocês tenham aprendido, tenham aproveitado. Espero que vocês tenham conseguido perceber o quanto é importante nós pronunciarmos bem, pronunciarmos de forma correta, de forma apropriada o inglês. Eu espero ainda ter contato com vocês em outros vídeos, em outras ocasiões. Vocês podem me seguir nas minhas redes sociais, onde eu posto vídeo com frequência, aulas, dicas, enfim, onde eu falo de inglês com frequência. E eu desejo a todos vocês bons estudos e que vocês cresçam bastante nessa caminhada aí que é o inglês, ok? Se precisar, podem contar comigo. Um abraço, bye bye.